Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo do Rotina do Trader. Rotina do Trader diferente esse, o Rotina do Trader que a gente vai fazer aqui na tela, mostrando para vocês algumas facilidades aí que você pode ter aqui no mercado para você operar. Se você não é inscrito do canal, inscreva-se no canal e participe aí todos os dias do Rotina, onde eu dou essas dicas para vocês. Às vezes eu tô ali no meu dia a dia fazendo um vídeo, andando ali, no carro tal, trocando ideia com vocês. Uma vez ou outra eu faço um vídeo operacional e também dando uns, umas dicas de estratégia e tudo mais para vocês que estão aí é, e não ainda não fazem parte do EAD, tá? nosso EAD é o do É só você entrar e participar com a gente todos os dias tá? com o EAD ali e, e ganhar dinheiro junto com a gente. Vou mostrar para vocês aqui. Um Detalhe que as pessoas têm muita dificuldade de identificar a tendência. E eu vou mostrar um indicador. Eu não uso indicadores, mas eu vou mostrar uma, como você pode identificar é, os rompimentos através de indicadores. tá Rompimento é um, geralmente o um trade mais direcional. Inclusive, tá acontecendo um rompimento aqui nesse momento onde eu tô, estou tô fazendo o um vídeo. Tá? Ele está vindo fazer um rompimento aqui, pode dar uma porrada bem forte ou ele segurar e Fazer a reversão, então esse, esse é o um momento crucial para a gente fazer um, um, um trade de rompimento. O Resultado de hoje, aqui ó. O resultado de hoje aqui já tá em R$9.297. Tá? Essa é a continha que a gente opera todos os dias, né? Que mostra para vocês aqui tudo aí como é que funciona ela. Tal onde a gente consegue passar alguma coisa para vocês? Você que tá chegando agora e não tem conta, eu tenho lá no, na playlist. É, como abre a conta, tudo certinho, é só entrar lá. É, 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 passo inicial para investidor. Ah, é, tudo do zero lá para investidor. Você que é iniciante na Bolsa, tudo, é só entrar lá, tem tudo que você precisa fazer para você entrar e operar aqui no, no mercado com a gente. O que, que eu quero mostrar para vocês hoje? Como que eu vou explicar aqui para vocês aqui a situação? A gente está no rompimento aqui, ó. Ele vai romper aqui daqui a pouco. Mas como que eu estou sabendo disso? Ah, isso aqui é a. A gente observa mais a leitura do, da movimentação do preço, mas eu quero mostrar para vocês esse indicador. Esse indicador de detector de, de topos e fundos. Como que eu faço para colocar esse indicador? Só você vê aqui no Profit Chart Pro, essa plataforma que é o Profit Chart Pro. Você vai aqui, ó, indicadores, detector de topos e fundos. É só colocar mais indicadores aqui, procura lá. Detector de topos e fundos. Tá? que daí você, assim, ó, escreve assim, para quem não entendeu. Você entra lá no indicadores, coloca detector de topos e fundos. Topos e fundos. Super simples, tá? Para mostrar para vocês isso aqui, para iniciar do zero aí, não ficar se matando aí no mercado, tá? Então, você, isso aqui pra gente estudar aqui também, para quem tá começando, tal, é legal. Eu não uso indicador porque a gente olha já, observa tudo isso aí, né? Mas para quem está começando zero é importante não se atrapalhar tá com tudo isso aí. Então, depois de você colocar aqui, ó, in, vai no indicador, coloca lá seu, seu indicador, detector de topos e fundos, ó, detector de topos e fundos. Ele vai aparecer aqui, você clica, você vai clicar nele lá, ele vai aparecer inserir. Você coloca inserir no gráfico, tá? Só clicar aqui, ó, inserir no gráfico, ok e tal, beleza. Aí você clica em cima da linha, você pode mudar a cor dela. Tá, você pode mudar a cor da cor que você quiser, a, a, da grossura que você quiser aqui, ó, a espessura que você quiser, tem espessura, né? Que você quiser aqui e tal, dá ok, legal. Tá? Por quê? Você tem dificuldade de ver rompimentos e tal. E aí você está operando nos 5 minutos. A gente normalmente opera nos 5 minutos. Para você é, que, que tem dificuldade de ver as, as ondas do movimento, ver alguma coisa do tipo, você está operando os 5 minutos, você vai lá nos 60 minutos, tá? Nos 60 minutos. Você vai perceber que aqui, nos 60 minutos, ele já fez duas ondas, mas não se formou essa onda. Então, o que, que você vai ter aqui? Você vai pegar o rompimento, quando você quiser pegar um rompimento, você vai marcar esses topos e fundos, você vai buscar o rompimento desses topos e fundos. De preferência... De preferência, se ele já deixou dois topos a mais e já veio rompendo o outro topo anterior, tá? Aqui a gente tem um rompimento de tendência, tá? E o mercado rompeu. Quando ele já deixou um topo a mais aqui, já inverteu a tendência e tal, se você marcar nos 60 minutos isso aqui, ó, marcou nos 60 minutos, o que, que você faz? Nos 60 minutos, você vai lá, marca o topo aqui, ó, nos 60 minutos. Você tem dificuldade de operar. Você tem que ter. Porque essa ferramenta ela deixa pronta, tá? Ela só marca a hora que terminou o negócio. A hora que terminou o movimento, tudo aí, que formou mesmo. Ele vai marcar isso aí. Aí você vai marcar o topo, tá? E aí você tem o outro fundinho lá. Mas você vai marcar o topo. Você está vendo que você vai pegar um rompimento de topo aqui? Você vai marcar o topo. Você vai voltar nos 5 no minutos. Aí voltando nos 5 minutos, você vai fazer o quê? Você vai pegar aqui, aguardar ele não romper. Você pode esperar ele chegar aqui e já romper, né? E andar com o preço. Só que até aqui ele não fez aquele movimento, né? Você vai pegar aqui e entrar. A sua entrada de compra está aqui, tá? Sua entrada de compra, de rompimento está aqui. E o seu stop? Para você ficar com o stop mais barato, não que seja um negócio muito mais barato, mas se você quiser deixar seu stop mais barato aqui, você pode. Detalhe, eu para ver o, o ponto de rompimento, eu fui nos 60 minutos. Eu para mim dar entrada, eu dou no 5. Se eu quiser diminuir meu stop, eu venho no 2 minutos. O que, que eu estou fazendo para vocês aqui? Estou facilitando a vida de vocês aqui. Ó. Tá? No 2 minutos, tá? você vai procurar. Quando ele for dar entrada aqui, você vai procurar o fundo anterior, tá? No 2 e no 5 deu no mesmo lugar. Então você vai dar a sua entrada aqui e você vai colocar seu stop aqui. Você vai usar o dois minutos. Você vai dar a entrada, a hora que ele finalizar lá, tal, já finalizou lá atrás, você vai entrar no dois minutos, você vai entrar. Ou se você não entrar, você vem aqui no fundinho dele e marca o stop, tá? só para você treinar pelo menos, observar isso aí. Você marca aqui seu stop, tá? Marcou seu stop aqui, uns, afastado aqui uns 10, 20 pontinhos aqui, tá? E aí você bota lá nos seus 5 minutos e acompanha, tá? Você praticamente, né, praticamente vai ter seu ponto de entrada e seu ponto de stop no lugar certo. Mas e meu alvo? Aí que tá. Você vai entrar aqui e você vai seguir a tendência. Você vai seguir a tendência. Ah, mas eu entrei aqui e ele rompeu a tendência. Ele rompeu o seu stop? Não. Você tem que deixar stop por quê? Para saber que aqui você tem que perder de qualquer jeito. Não pode deixar ele vacilar aqui. Tá? Você não pode deixar ele voltar dessa região. Tá? Só que é, ele começa a deixar top, é, esse fundo aqui e começou novamente a romper. Nosso ponto, lá, nosso ponto de entrada, lá o nosso ponto de entrada. Você vai fazer Puxa a sua linha de tendência, traz seu stop para cá. Você tá entrou aqui, ele andou negativo, tá? Você traz seu stop para cá, tá? E segue com o preço. Então, aquele seu stop inicial que tava aqui atrás do que você fez nos dois minutos, ó, rompeu lá, tá? Rompeu ali aqui o para cima, tá? O preço tá andando embora, aí tá, pessoal, tá? E aí você vai trazer seu Stop para cá atrás aqui dos 20 pontinhos e deixa rolar aí você deixa rolar você começa a aceitar o que pelo menos um parcial nesse seu stop. A, a, a princípio a princípio nesse seu Stop aqui você aceita do outro lado aqui a metade quando ele bater a metade aqui você faz um parcial tá e aceita esse stop aqui se você quiser deixar rolar se você aceitar esse parcial, no reteste aqui você sai no zero a zero, você já ganhou esse pedaço, tá? Se você é, entrar é, e aceitar esse stop, tenta pegar o quê? Faz o parcial, tá? Se você quiser dar uma reentrada novamente, o que você ganhou aqui você perde para cá. Se não, você deixa lá, bateu o teu alvo, acabou seu trade, tá? Você pode fazer isso, bateu o teu alvo lá, acabou seu trade, já era. Tá, então você vai saber o que, esse tamanho de stop, você tem seu alvo, dá tudo certo. Se você por um acaso quiser aceitar só o stop, só aceitar o stop e deixar o preço seguir tendência, você vai deixar o preço chegar no máximo do seu, do seu ganho, ele vai voltar do zero, inclusive ele pode estopar. Tá, então fica só atento a isso aí, é só uma dica operacional uma estratégia que você pode facilmente fazer sozinho e começar a ganhar dinheiro ou proteger seu capital, tá? Lembrando que tem os pontos certos, então a, a ferramentinha que consegue te deixar nos pontos certos para você usar e, e, e treinar isso aí, às vezes você treinar, fazer backtest, cima disso aí para te ajudar a ganhar dinheiro na bolsa, tá? Hoje é uma dica operacional para vocês, espero que vocês tenham gostado, deixa o like, compartilha e tudo mais. E vamos para cima aí, tá pessoal? Se quiser aprender mais várias estratégias que a gente tem lá, é só entrar no EAD, www.shaketraderpro.com.br Às vezes você fica perdido aqui, ó. Você fica não sabe quando é topo, quando é fundo então às vezes essa, essa esse, esse indicador aí te ajuda a pelo menos estudar e observar isso aí. Tamo junto, abraço e até a próxima pessoal. Vamos pra cima.